Do nosso programa Hora do Chá. Eu quero aproveitar nesse momento mostrar nossa xícara especial produzida por ela, Elane Rosário, um beijão, amor. E hoje é aniversário da minha filha Yasmin Victoria. Mimi, papai já ama. Aproveitar esse momento também, mandar um beijão especial para aniversário hoje da semana passada, minha filhada Malu. Malu, padrinho já ama. Meu compadre Alto Bala, minha comadre Ana Paula, um beijão especial. Abraçar todos do programa Diário da Feira, Juarez Fernandes, André Rocha, Flamário Mendes, Edson Silva, Bigodinho de Ouro e a todas as pessoas que curtem o Expresso do Reggae. A hora do chá é chá de moringa, ela só faz chá de moringa. Aí, ó, vamos tomar, beber deles todos. Quem?